36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gente, 200 vasos, eu contei mais ou menos aqui, mais ou menos aqui. Deve ter muito mais, mas eu contei pelo menos até 200. Tá aí? Coisa mais linda, mais bacana. Esse orquidário aí, tá bom? Tá aí? Coisa bastante linda. Orquídea você pode plantar em vários lugares. Que depende aonde você quer. Tá ok, gente? Tá aí? Mais um vídeo pra vocês. E continuamos acompanhando o nosso trabalho. Fica com Deus e até o próximo vídeo pra vocês, gente. Um abraço.